Yes. Como uma coisa assim acontece? Tá vendo essas queimaduras? Aham. Alguém colocou pólvora suficiente nesse lugar para explodir tudo. Oh. Olha onde pisa. Algumas tábuas estão se desmanchando. Helena, eu não tô aguentando. Me dá sua outra mão. Você precisa soltar. Que droga! Tudo bem. Oh, merda! Bem, vamos. Vamos.
rio deve nos levar direto até o monastério. Thank you.
cambio. Yeah.
beleza? Certo. Vamos até o monastério para ver o que está acontecendo. Brinquedinho novo.